tá cansado de procurar o seu carro novo, mas eu tô aqui, ó, junto com ele, o cansadão, o bonitão de BH na CK Automóveis. E ele vai te passar a melhor oferta pro seu carro novo, hein? Vem pra mim, bonitão. Onix LTZ 2014, carro completaço. Por apenas R$45.900. Isso mesmo, um dos hatches mais queridinhos do Brasil. Agora, olha só, gente, esse Audi com esse interior, hein? Olha essa máquina, 2014 Audi 1.4 TSI, carro impecável, interior branco gelo, único de Belo Horizonte, por apenas R$85.900. Carro exclusivo pra você, hein? Agora, olha só esse Sonic, gente. Sonic LTZ 1.4 2014. O carro é impecável para a sua família. R$45.900. Acesse o QR Code pra saber todas as condições e ofertas aqui na CK Automóveis, hein? Não perde tempo, vem pra CK Automóveis.